Professor, fósforo superficial 3 anos seguidos. O fósforo está alto na análise de solo, mas a planta com deficiência de fósforo. Veja que pergunta interessante que eu recebi lá no meu Instagram. Se você ainda não me segue, Daniel Escotar, né? @daniel.escota. E eu vou estar respondendo essa pergunta em vídeo. Na verdade, esse é um ponto que a gente tem que dar muita atenção na adubação fosfatada. Então, já se inscreve aqui no canal, isso é importante, porque se você está inscrito, todas as vezes que eu lanço um vídeo novo aqui no canal, você é avisado e tem vídeo novo toda semana. E dá o seu like também, pô, o seu like é importante, porque ajuda o YouTube a entregar esse conteúdo para mais pessoas. Vamos lá, o que que o nosso colega está falando? Ele está falando o seguinte, ó, Daniel, fui fazendo aqui adubação fosfatada a lanço 3 anos seguidos, né? Bom, eu vou supor que ele está falando de uma cultura perene, né? Porque se fosse uma cultura anual, o ideal é você fazer na cova, né? No suco de plantio, o mais próximo possível. Por que que eu estou falando isso? Porque a mobilidade do fósforo no solo ela é baixíssima, muito baixa, em alguns casos imóvel. Então veja, se eu coloco ela de forma superficial, vai passando o tempo e a maior parte vai permanecendo de forma superficial. Então a raiz da planta tem dificuldade de estar absorvendo esse fósforo. Então, é lógico, o ideal é sempre estar fazendo a aplicação de fósforo ali próximo das raízes, onde né, a raiz vai ter uma facilidade maior de estar absorvendo. Só que aí tem um ponto que chama a atenção, porque ele fala o seguinte, mas olha só, eu fiz análise de solo e aparentemente no solo tem muito fósforo, né? O nível está alto. Eu acho que foi isso que ele disse aqui na pergunta. Certo, como que você explica isso? Tá bom, vamos lá. E aí talvez você pode estar pensando assim, ah, Daniel, mas esse fósforo pode estar retido? Não, se é resina, por exemplo, se esse for o formato, esse fósforo realmente ele está disponível. Só que qual que é o problema? Quando a gente vai fazer uma amostragem de solo, a amostragem tradicional, você faz ela de 0 a 20 cm, certo? Então você está cortando ali aquele pedaço de solo de 0 a 20 centímetros. Mas, por conta do formato que a gente vai estar fazendo, de misturando várias amostras, sei lá, umas 20 amostras simples para formar uma composta, a gente vai estar misturando aquilo. Então, teoricamente, o que a gente está fazendo é tirar uma média do que existe na camada de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até 20 centímetros. Então, uma média. Então, a probabilidade é alta de que a maior parte desse fósforo esteja na camada superficial. Mas aí, quando você tirou de 0 a 20 centímetros, foi feita ali uma média geral do que tem. Então, é muito provável que esse fósforo esteja de forma superficial e a planta não esteja conseguindo absorver esse fósforo. Tem como comprovar isso? Sim. Quando esse tipo de caso acontece, para a gente poder ter certeza disso, o ideal é a gente estar estratificando essa análise de solo. Então você pode pegar lá e fazer uma análise de solo de 0 a 5, uma de 5 a 10, 10 a 15, 15 a 20. E com o resultado dessa amostra estratificada, você verificar onde está o fósforo. Então, por exemplo, se confirma lá que a maior parte desse fósforo está de 0 a 5 centímetros, então quer dizer que sim, o problema está aí. Nós temos muito fósforo, mas ele está ali na camada superficial, certo? O ideal é que o fósforo estivesse ali pelo menos na camada de 10 centímetros. É uma camada que quando a gente faz uma média ali de matéria orgânica, temperatura e tal, é o ideal para o fósforo estar disponível. Então essa daqui é uma forma de a gente estar verificando e confirmando onde que está o seu problema, beleza? Então para a gente poder finalizar, aqui está a importância de fazermos sempre a adubação fosfatada quando a gente vai estar fazendo plantio, na cova, no suco, ali próximo das raízes. Depois sim, é possível estar fazendo de forma superficial, mas você já colocou uma boa quantidade de fósforo ali próximo das raízes, que vai ser suficiente para que a planta tenha esse desenvolvimento inicial, esse crescimento radicular inicial. Beleza? Ficou com alguma dúvida? Basta você comentar aqui embaixo. E vale lembrar que se você quer estudar junto com a gente, hoje você pode assinar a AgricOnline. Como assim, Daniel, assinar a AgricOnline? Se você assina a plataforma da AgricOnline, você tem acesso ilimitado a todos os cursos. Lá dentro você escolhe o que você quer estudar. Ah, Daniel, eu quero estudar soja. Faz o curso de soja. Adubação, irrigação, defensivos, herbicidas, pastagem, bovinos, não importa. Você escolhe o que você quer estudar lá. Daniel, eu quero fazer 4, 5, 10 cursos no ano. Posso? Pode. Em todos eles você vai ter suporte em cada dúvida que você tiver com os professores especialistas de cada área e ao término de cada curso você recebe o certificado e cancela a sua assinatura quando você quiser. Se você quiser conhecer um pouco mais sobre a nossa escola,
basta você clicar no link que está aqui embaixo ou acessar www.agricoonline.com.br. Um forte abraço e até a próxima.